Salve, salve, galera. Bom dia. Aqui mais um dia no Vale do Catimbau. Viemos fazer a trilha das Uburanas. O pessoal já tá ali, ó. Mais um dia aqui no Vale do Catimbau, conhecendo mais uma beleza e apresentando a vocês também. E vamos nessa. Acompanhe esse vídeo até o final. Vou dar a vinheta aí, produção. Chegar aqui nas Uburanas, né? E uma beleza totalmente diferente das outras. Cada lugar tem sua particularidade e essa, sem dúvida, é linda. Viu? E também a trilha é fácil chegar aqui, é fácil chegar, não tem erro. E venham conhecer o Vale do Catimbau, beleza? E todas terças e sextas aí, vídeo novo. Fica ligadinho aí, 7 da noite, 19 horas, sai vídeo novo. Captura aqui dos lugares. Olha só. Que serra. Galera, quero dizer a vocês aí, ó, aqui, ó, a grande Tânia, dona do camp Sol do Vale, né? Camp rústico, muito massa, lindo. Vocês têm que conhecer. E ela é a nossa guia hoje aqui, ó. Tá com a gente aqui nas Uburanas, beleza? Acompanha aí, ó, Sol do Vale. Beleza? Isso aí, né? Galera, isso aqui é o grande Carlos Miranda, o caçador de aventuras. Olha o que ele vai inventar. Dá uma olhada. Se o cara cair aqui, pai, só a Santa de Santana ali pra resgatar o cara. E ele disse que ia pedir a bênção dela ali. O cara é maluco. É o caçador de aventuras. Se o caçador de aventuras não vim para um lugar que não corra perigo e não tem aventura, não é o caçador de aventuras. E lá está o cara, frente a frente com Maria. Primeira vim aqui. Dá uma sacada na paisagem. Isso aqui você só vai encontrar, sabe onde? É isso aí. Já aproveita e se inscreve, deixa aquele like, que aqui é assim. Galera, isso aqui é conhecido como a pedra do cachorro salsicha. Cachorro salsicha, a coleira dele descendo. Olha lá onde, é, onde vai. E ali é o buraco. É conhecido como o que, Tânia? Pedra do cachorro salsicha. É isso aí, como se fosse a pedra furada do Vale do Catimbau, essa daí. E a vista é essa, galera, olha só que coisa linda. E galera, aqui também tem pôr do sol, viu? Nossos guias ali, ó, do Campo Sol do Vale, tá levando a gente no mirantezinho aqui.
aqui, dá pra pegar o pôr do sol. Vamos lá. A trilha boa, pertinha. Estamos indo lá agora. Acompanha aí, sol do vale. Campo maravilhoso, rústico. Segue aí, galera. Galera, e aqui, ó, é o mirante. Que dá pra ver o pôr do sol, maravilhoso. Aqui, ó. Coisa linda aqui, ó. Que vista maravilhosa. Você pode vir aqui, ó. Tem até os tipo uns banquinhos pra sentar e contemplar as digitais de cima. Uhum. Tem a placa de energia solar ali. Então, galera, a gente se despede aqui da Uburanas, lugar incrível, sem dúvida, mais uma beleza incomparável aqui no Vale do Catimbau, mais uma beleza. Quer saber como é aqui? Venha conhecer, meu chapa. Tá vendo por foto aí, vídeo, é diferente do que seus próprios olhos, viu? Venha conhecer, a gente tava na Uburanas. Quem hoje desse vídeo aí, curte, comenta, se inscreve, compartilha pra galera aí que quer conhecer o Vale do Catimbau. Venha-se embora, viu? Beleza? Valeu!